오빤 강남 스타일. 좋아요, 주세요, 아싸. 강남 스타일. Esporte, você tem comido a sua armadura pra ficar piscando? Tony, Tony! Ai, no Natal a gente esqueceu de comprar pisca-pisca. Você tem como passar lá em casa e ficar piscando com a sua armadura? Tony, Tony! A mão cheia de ferrugem, você peidou, né? Ah! Eu tô cansado disso, tô cansado de vocês abusando de mim. Mas Tony, você só vê como é que a sua pizza chegou e não se depositar a nave. Ela já vai partir. Ah, tá. Então pode trazer pizza pra mim? Toma aqui, 100% pra você. Eu tenho que vender lá na dor, vai pra mim, até mais pra você. Tô trabalhando pra ela, tenho que vender um momento, vende 99%. Caramba, desse jeito, como é que eu vou viver pra sempre? Aê, mamá! Mickey Mouse! Ai, meu... As pessoas não acreditam mais em você e no universo Disney. Elas esqueceram suas infâncias. Eu sou a escuridão que vai acabar com vocês para sempre! Jamais! Eu protegerei esse universo com a minha magia! Eu vou expulsar o poder da amizade! Amigo, estou aqui! Amigo, estou aqui! Esperança!
Lembre-se dos momentos felizes que passaram ao lado de Mickey e seus amigos do universo Disney. Não importa quanto o mundo tenha mudado, não importa que vocês tenham crescido, porém no fundo de seus corações entreguem ao Mickey o poder mais forte que vocês possuem, o poder da infância! E aí, que drama! As águas escuras não são aquelas que escolhem existir no inferno do abismo, mas aquelas que escolhem se libertar do abismo e circular silenciosamente entre nós, como o Samuel Lewis. Open Gangnam Style.